Pense num homem querido nos quatro cantos do estado. No Brasil ganhou respeito como presidente do Senado. Trabalha muito por nós, foi prefeito governador, trabalhando mais e mais. Agora é o meu senador, porque eu sei que é capaz. É Garibaldi 154, voto nele firme.
senador do Rio Grande do Norte. Para ajudar nosso estado a crescer e o Brasil todo ver, a gente precisa ter um senador que sabe lutar, um homem de coragem para defender você. Por isso deixa Agripino no Senado, deixa meu já já, deixa ele trabalhar, deixa ele lá, deixa Agripino no Senado, deixa meu já já. É já já 252, merece continuar. Deixa Agripino no Senado, deixa meu já já. É já já 252, merece continuar. Já, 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 252, eu quero já. Já, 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 merece continuar. Já, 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 252, eu quero já. Já, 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 merece continuar. Se o Lula tá com ela, é de Fátima que eu vou. O Senado só tem ela, o meu voto é um 3-1. Representa 180, que ele é capaz. Vamos acreditar, dá pra mudar, basta querer. Escreve uma nova história, uma vitória, faça valer. Vote gente da gente, vote certo, vote com amor. Em Capitão Stinson, vote pra senador. Senadora que o povo quer, guerreira do nosso lado, não arreda o pé. 3-1-3, nela eu voto com fé. Zenaide, a senadora que o povo quer. Mulher de coragem e que sabe trabalhar, doutora respeitada que tá sempre ao nosso lado. Fez bonito quando era deputada e agora também vai fazer bonito no Senado. Zenaide, a senadora que o povo quer, guerreira do nosso lado, não arreda o pé. 3-1-3, nela eu voto com fé. Zenaide, a senadora que o povo quer. O 3-1-3 é lealdade, o 3-1-3 é o povo com Zenaide. 3-1-3, nela eu voto com fé. Zenaide, a senadora que o povo quer. Rogério é competente, já faz pela gente e vai fazer bem mais pelo sertão. Vote no 222 para senador, o senador da transposição. Rogério é 222 para senador, o Rio Grande do Norte sabe o seu valor. Pra fazer muito mais, só tem esse caminho. Vote no 222, é Rogério Marinho. Rogério é 222 para senador, o Rio Grande do Norte sabe o seu valor. Pra fazer muito mais, só tem esse caminho. Vote no 222, é Rogério Marinho. Oh, eu voto 222.